Amigo do Café Belgrado, mais um episódio de prévia da Copa do Mundo de Basquete e chegou a hora, depois de falar de F de Luca, do grupo H. Tudo bem, Lucas? Animado para subverter a, a ditadura do alfabeto? Olá, Guilherme, olá, amigos e amigas do Café Belgrado. Chora Pasquale, né? Chora, chora mundo, mundo árabe, né? Vamos aqui de letra H. Por quê? Porque o Brasa vai fechar, né? O Brasa provavelmente vai fazer a, a final do Mundial também, vai fechar o Mundial. Então a gente quis também trazer no preview, né? no esquenta, deixar o Brasa para o final, né? É, e também para despistar, né, Guilherme? Também se a gente começar a ser aquele podcast previsível, né? Que vai do A até o H, é, a gente vai perder um pouco da essência, né? Então, para despistar aí, de repente, até sequestradores, vamos de letra H, Guibas, um grupo que não tem o Brasil, mas tem tudo a ver com o Brasil, né? Porque é o grupo que cruza com o Brasil na segunda fase. A gente espera, né? A gente tem certeza absoluta que o Brasil vai estar na segunda fase. Meu Deus do céu, eu não quero nem pensar no mundo em que o Brasil não esteja na segunda fase. É, então o Brasil vai acabar, vai acabar cruzando com duas das equipes aqui é, desse grupo. É um grupo venenoso, viu, Guilherme? É um grupo nada fácil, é um grupo chato um grupo muito forte, infelizmente forte até demais. Vivas um grupo que tem a França, né? E aí, se tem a França, já tem um candidato ao título. É isso, Lucas. A França é uma potência do, do basquete. É o melhor hino, na minha opinião, né? Mas, aliás, acho que nunca foi superado como hino. É mesmo? Ah, não. Acho que não tem nenhum hino que chega perto, né? É. Hino do... O mundo como um todo, né? assim. É, pelo menos os países consolidados como tal, né? Botar Eu curto outras, do Botafogo, velho. É, então, Botafogo, aí, é aí, aí tem o Fluminense também, né? Porque, afinal, o, o hino do Fluminense, ainda mais um dia que nós estamos gravando, né? Dia de jogo do, do Fluminense na Libertadores. O hino do Fluminense me comove, cara. Na verdade, fascina, né? Fascina pela sua disciplina, como diria Lamartine e Babo. Lucas, acho o hino francês maravilhoso. Agora é o seguinte, né? É uma. É uma seleção francesa que chega de uma, um vice-campeonato europeu em que ele não jogou um belo basquete, sabe? No, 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 no Eurobasket, foi ganhando, ganhando. De repente teve uma Polôniazinha no caminho na semi, macetou e pimba, né? Tava na final e foi surrado na final, né? Mas é uma França muito forte, é uma França que tem um, um elenco de muita qualidade tem jogadores bons basicamente em todas as posições aliás já fizemos um vídeo né, sobre a França é, tá lá no nosso canal no YouTube quem quiser entrar em detalhes aí do, do elenco francês porque qualquer questão né a gente fez vídeos no YouTube de potenciais adversários do Brasil né e para gente a França tá mais ou menos garantida como uma das forças desse grupo cara eu sou, sou assim eu sou um fã do projeto francês de basquete acho que eles formam, desenvolvem, avançam, criam possibilidades para os jogadores se desenvolverem, tem projeto para isso e a transição para o adulto é muito bem sucedida, né? É muito bem sucedida com sucessíveis, sucessivos talentos que não que, que brilham em alto nível jogando ou não na NBA. É um, time, é um país que gera muita gente para a NBA, mas mais do que isso, né, Lucas é um, é um time que gera muita vitória, né? Gosto muito da França, Lucas, na minha opinião, um dos favoritos para medalhar nessa competição. É, na sua e de toda a torcida francesa, do Flamengo, torcida, sei lá, do Coxa, todas as torcidas, né, Guilherme. Normalmente pensam isso porque porque é uma equipe muito forte, uma equipe que chega, né? Uma equipe que tem o costume de chegar, né? e o caminho não é fácil, é verdade, mas ainda assim a França Tende né, a ser uma das duas a passar. Assim, quando eu projeto cenários em o um Brasil passando para o top 8, é ao lado da França, né? Acho que a França tem totais condições né, de, de bater Canadá e, e Líbano, além de, de Letônia, né, do seu grupo. E depois acho que é uma equipe mais forte ainda do que a que a venceu na final do europeu. Mas assim. Não é imbatível, né? Não é um time perfeito, né? Não é um time. É, perdeu para a Austrália, né? A Austrália perdeu para o Brasil. Então, pô, para mim, Brasil já, já tem a obrigação de vencer a França. <laughs> é, mas saiu uma, uma enquete da mídia, Guilherme. Da galera da mídia que está lá, né? Infelizmente, nós somos mídia representada lá. Mas o Pereira acabou de chegar na carta, então, então não votou, né? para é, o Pereira aí, Lucas. Vamos perguntar para ele, liga para ele, fala para ele, ele vir para o podcast. Pereira, vem para cá, velho. Pereira, mandar um áudio. Pereira, vem para o podcast que a gente quer saber se você votou. Okay. Né, nessa votação, Guiba 60%, né, 61,5% acha que é Estados Unidos campeão, e depois com 10% vem França. né? 50% da mídia acha que a França vai estar no pódio. Né? Então, assim, é de fato uma das grandes forças desse torneio, da, é a grande força desse grupo. É, mas ainda assim não é garantido nada, né? Porque é um grupo que ainda tem Canadá, é um grupo que ainda tem Letônia, e é um grupo que cruza com o um grupo de Brasil e Espanha, que são duas equipes bem fortes também. É, Guilherme, agora falando de elenco, né? o que, que esse elenco da França tem que faz a gente se assustar, porque assim, não foi o Embanhama, por exemplo, não foi Tony Park, né? Então, o que, que a França tem que de fato deixa os adversários temerosos? Não foi João Embid também né, que nesse Embiid. momento poderia, teria elegibilidade é, e é o melhor jogador da melhor foi liga do Sionic mundo. Foi o Nocione que barrou vídeo Foi o Nocione que barrou Embid. Lucas, o elenco francês tem Nando Decolot, tem Elio Cobo, tem Evan Fournier, tem Nick Batum, tem Matias Lessor, tem Mustafa Fall, tem Rudy Gobert, tem um grande talento Sylvain Francisco. Que é o, é o próximo, né? Vamos dizer assim, né? O próximo jovem talento baixinho enterra pra caramba, corre pra caramba, mete bola pra caramba. Vai jogar é a primeira Euroliga dele no ano que vem. Ainda não a primeira competição grande FIBA. Acho que vai ser um nome que a gente vai ouvir bastante. Lucas, é um time que sabe jogar o um jogo, que tem atletas muito Sabe físicos, quem é que eles não têm, Pereira? Oh, pô, já, já estraguei a piada. Eles não têm o Pereira, que chegou aqui, ó. O Pereira recebeu a ligação e já chegou, Guilherme. Direto de Jacata. Pereira, estamos falando da França, mas antes de qualquer coisa, me diz aí como é que foi voar um dia até chegar a Jacata e como é que foi essa jornada aí de primeiras horas na terra do Mundial? Cara, a minha... Primeira experiência como uma sardinha humana foi tipo cansativa, é assim que eu, que eu posso resumir. Tava bem ansioso para chegar, né? Inclusive para ver como é que eu ia reagir, já que eu estou melhorando ainda do problema de saúde que me pegou no final de semana passado. Mas foi bem legal, assim. Agora a ansiedade já já consumiu a mente. Já estou aqui pronto para fazer minhas últimas pesquisas de como chegar na, no ginásio amanhã e fazer o credenciamento vai dar tempo de eu fazer uma, um passeio aqui no próprio albergue mesmo todo dia tem um tipo de passeio diferente então hoje mesmo eu já vou é, ver vou, vou conseguir amanhã dar uma aproveitada na cidade e logo depois do de passeio já emendar no, no no primeiro jogo vai dar para eu ver é, Letônia e Líbano que é a parte que vai na a, abrir os jogos aqui em Jacarta é verdade ser quase patroelado algumas é vezes é. foi atropelado cara é, o trânsito aqui é muito caótico, é, é engraçado, assim, tipo, eu, foi a primeira vez que eu lidei com um caso de é, semáforo de enfeite, ou sei lá, um semáforo de freio, porque tipo, ele não virava, ele só ficava lá verde, tempo todo, e eu fiquei lá, tipo, literalmente sete minutos esperando, assim, para tipo, atravessar, e, tipo... É um semáforo passava, cenográfico? Cara, não, não, não mudava, não mudava, simplesmente não mudava. Assim. Ficava nisso o tempo todo lá, e eu lá, tipo, e as motinhas passando tuc, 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 pra tudo que é canto e tal, e eu não conseguia, até que teve uma hora que eu fiz, ah, vou, vou esperar algum é, nativo resolver a esperei, tipo, aparecer alguém, eu, eu fui no vácuo. assim, tipo, É muito engraçado, assim, tipo, as ruas aqui elas são muito largas, mas ao mesmo tempo, por exemplo, você tem as calçadas. Pra pessoa andar, só que em determinados quarteirões as calçadas são todas ocupadas por motocas o tempo todo. Então você não tem como andar na calçada, você fica mandando na rua mesmo. E muitos carros é. é e aí muitos daquela. Cara, já do... é muito conhecido pelo parkour, né? Então talvez seja a sua hora de se especializar, Pereira. Cara, faz todo sentido, porque pra, dependendo da rua que você tem que atravessar, talvez você precise esse tipo de habilidade, não seja nem uma questão, tipo de, de escolha. É, muitos carrinhos daqueles de comida de rua, assim, para tudo que é canto. Uma galera muito simpática, muito solista, assim, tipo, todo mundo é muito educado. Você de vez em quando cai numas vielas assim, que tipo, se fosse em Camping por exemplo, quando eu fui fazer agora pra trocar dinheiro, se eu tivesse caído numa viela dessa em Camping eu teria trocado meu dinheiro, eu teria dado sem ganhar nada, entendeu? Mas aqui não, <laughs> tudo, tudo em ordem, assim, tudo sempre desconforme, mas muito bacana até o momento, assim, tipo, hoje deu só para aproveitar e dar uma andada aqui no bairro que eu estou bem no centro mesmo então tipo, tem alguns alguns monumentos é, que já deu para ver assim tipo de arquitetura bem tradicional deles assim tem é, um museu do, do banco indiano ou indiano indonésia aqui perto também o um museu de história que foi o que eu, onde eu postei uma foto o bairro, o bairro de Chei Natal é aqui perto também então Vai ter, vai ter muita coisa para mostrar aí, tanto tipo basquete quanto da, da cultura indonésia. Inclusive, já fica de primeira mão aí para os apoiadores dos gêneros. Eu acabei de descobrir que o verbo puxar aqui, em indonésio, é tarik. Nosso amigo tarik. Caraca, é o Pereira. É para quem não sabe, Pereira é a maior língua em linha reta do Recife e agora <laughs> vai tentar dominar. Agora foi, vai, vai para muita é continental, né, Luca? Depois ganhou já a competição continental de uma é língua. E Linha Reta agora vai disputar em outro, outro patamar aí pra você, hein, Pereira? Vamos ver. Tá, tá na expectativa de entrevistar alguém dos outros times, Pereira? Você tá no hype de alguém? Já, já botou no caderninho aí? Da França, gente, por, por exemplo, cara, né? Porque a França vou tá pegar jogando um embalo, Vou pegar um embalo do que de quem o Guilherme estava falando. Eu tô, tô muito, eu tô abraçadaço no hype do Francisco também. Abraçadaço, sim, é, tipo, tô. Massa, muito. Muito. Tipo... Cara, assim, ativo assim, tipo muito ágil, ousado, então tipo, é um cara que, que eu tô tô bem, bem curioso para ver. É, tudo bem se o seu o apareceu aparecer, eu vou ter a coragem de fazer alguma pergunta para ele, mas na NBA ele não, é, não é um dos caras mais amigáveis, né? Então, tipo, meu Ele vai querer que tô... pegar no seu microfone, Pereira. É bem pequenininho. Cara, mas com aquela mão também não importa o tamanho do microfone, velho. bicho é grande para caramba. <laughs> a gente tá falando da COVID, viu, gente? O, é. P, o Pereira, a gente tá no, na preview do grupo H. A gente pulou o G, claro, né? Porque o G, enfim, é um grupo do Brasa, Aliás, tem preview de todos os adversários do Brasa no nosso canal do YouTube. Oh. Todos, hein? Sudão do é, Sudão, não, desculpa. Costa do Marfim, Irã e, Espanha. e Espanha. Vídeos de, bem longos, né? Tem mais de uma hora de preview. É, mas nós vamos fazendo o podcast com o Brasa, Agora, Pereira. O Lucas trouxe aí uma enquete que, que teve entre a imprensa que já estava na, aí em Jacata e nas outras sedes também. E a França estava bem, né, Lucas? É isso? É, eu queria primeiro saber se você voltou, né? Se passaram para você, mas provavelmente não, né? estava dentro do avião. É, mas a França, segunda força do, do Mundial, segundo a imprensa, né? A partir de agora, talvez com o Pereira chegando, Guivas, mude, né? É, bota um, o, Brasil, volta, o Pereira né? bota um Brasil em primeiro só para bagunçar então... o, o roteiro, não precisa ser é... assim. Cara, para ficar meio bagunçado, porque os caras nunca voltam no Brasil. Você mete um Brasil em <laughs> primeiro lá. Só para dar uma bagunçada nos caras. É, mas é França em primeiro e é um grupo muito forte, né, Pereira? Vai começar por eles, né? Vai começar é, no, primeiro, no primeiro dia, vai ter jogo já desse grupo, né? Do grupo H. E no dia seguinte, que é o, jogo, o grupo do Brasil. E você de cara vai ver um Canadazinho contra a Letônia, cara. Vou dizer que poucos jogos vão ser mais decisivos do que esse logo de cara, né? Tá, já marcou aí o seu, seu Uber para chegar a cedo nesse dia? Esse jogo, é de, esse jogo é depois. O primeiro vai ser Líbano e Letônia, não? Ah, Líbano e Letônia. O primeiro é Canadá e França, então. Canadá e França. Isso. É. O jogo, é jogo super... vai, ser Ranoide, vai ser que é um jogo que já estava esgotado. Eu lá no Brasil mesmo eu cheguei até a ver ingresso, assim, só por curiosidade. Era, era o único jogo, eu acho, que estava esgotado. Poxa, então, o Pereira não vai poder ir para esse jogo, é verdade, Pereira? Não, vou estar tá lá, que isso. Credenciado como, Pereira? Fala para a gente como é que você vai estar credenciado. Eu fui credenciado, graças à, à, à maior instituição de basquete FIBA <laughs> e NBA do Brasil, que se chama Café Belgrado, pô. Café Belgrado é Imagino que o Pereira vai fazer na. na... Porque aqui na zona mista, velho, passava assim, com todo respeito ao basquete sul-americano, que todo mundo sabe que a gente é entusiasta, né, cara? Aliás, não, eu tô ouvindo todos os podcasts do mundo de preview, do mundo, das línguas que eu entendo, né? Cara, não tem um país que fala mais assim... Cara, a gente ficou, ó, nosso podcast de México, a gente ficou uns 15 minutos falando do México. A gente fala dos brothers do México, a gente tem história com os camaradas de Porto Rico, a gente conhece os caras da Venezuela. Não tem um que fala de uma das Américas com o Belgradão, não tem. Mas, assim com todo respeito ao basquete, aí passava ali um Tremont Waters, era uma grande atração, né? E aí o Pereira vai estar numa zona mista ali, que tipo, vai passar o Nando Decolor e a galera não vai nem ligar, tá, cara? vai passar assim, vai passar o Eu vou Fournier, ah, legal, uma estrela, mas aí vai todo mundo no Fournier, vai sobrar pra ele, por exemplo, aí um uh, Só, um por exemplo, um só enfim... Então, cara, estou muito ansioso com o que o Pereira cara, vai amar. Eu estou ansioso para saber quantas línguas o Pereira vai falar, né, Guilherme? Porque lá na American Cup, é que me era não. um número limitado de línguas à disposição ali, o Pereira falou umas seis, né? Então, imagina... <laughs> Ele falou Jack... mais línguas do que, se... do que se fala na própria América, Lu. <laughs> <laughs> Jacarda, sei lá o que essa língua do Pereira vai fazer, Guilherme. Mas, exatamente, canções serão serão escritas, né? ou pelo menos poemas do chat GPT serão é, criados aí a partir da, da língua do Pereira. Mas, Pereira, falando do grupo H, né? Canadá e França, de cara vai dizer assim, esse aqui é o, é o líder do grupo, né? Ou você tem alguma expectativa diferente disso? Cara, esse jogo é muito importante, inclusive, pra gente, né? É, daqui, tipo, observando a, a tabela como um todo pra gente aqui no Brasil, do Brasil, porque... A França ela é como já foi dito assim uma das favoritas a ganhar o torneio, mas o Canadá tipo tá abaixo mas não muito distante, né? Vai ser um jogo bem parelho e assim pensando visando em principalmente pensando no sonho olímpico, uma vitória da França cairia melhor para gente, né? Porque não só o lance da você tipo um time americano já começar com alguma derrota, mas também eles vão ter a partida deles de classificação contra a Letônia. A lógica é que a Letônia ganha a manhã do Líbano sem muitas é, dificuldades, em teoria também. Apesar de tipo, a Letônia ter refletido bastante durante os amistosos é, preparatórios. Mas e... você sabia que a antes da Copa de 98, ela escondia o jogo perdendo os amistosos de propósito? Essa foi boa. Eu vou te falar que essa daí eu não estava esperando quando você começou a saltar isso. Mas, ó, Mas tem se tem alguma coisa que isso. pode. Se tem uma coisa que pode contribuir, talvez é que foi a, a galera que eu mais vi aqui na a caminho de Jakarta é, no aeroporto, foram Letões. Olha então, isso, tipo. A confi... é, é, tá galera deu uma mobilizada, assim, já já uniformizados, etc. Já tava numa, numa vibe de, da, da Copa do Mundo. Movimento Vermelho tá e todo... Branco? Movimento Vermelho e Branco. <laughs> é, que é, sei lá, que é, um, é um vermelho meio grená também, né? Tipo, é uma legal. É. Cor. é bonito. O Pereira agora e aí esse é, é bem é, deu para gente deu sei lá, eu, acho que eu contei sei lá uns 20 pessoas da Letônia que estavam no mesmo voo que Caramba, impressionante né? tava tendo dificuldades aí de conexão para mostrar que é a cobertura internacional mesmo né é, porque se não tem assim. isso aí Lucas os cara falam assim... eu tava ah, até achando tô... parecido com com o quarto é... dele viu Pereira, eu achei também então. Mas aí começa a cair, já pra dar mais ver a semelhança. Daqui a é pouco isso. ele volta. É, a gente aproveita para falar um pouco do Canadá, então, Lucas. Star Power é o único time do Mundial que você bota assim os nomes na mesa, os nomes da rotação na mesa. E assim, tirando os Estados Unidos, é o único time que você olha e fala assim: pô, todos esses caras jogam na NBA, todos os caras relevantes do time jogam na NBA, tirando os Estados Unidos, claro. Nem a França e a Espanha, que são habituês disso, são assim dessa vez. A Austrália até dá para botar também. Né? É, a Austrália também, verdade. Agora, o Canadá tem, além de tudo, uma super estrela da NBA no seu elenco. O, ao lado do Luca, o único ao NBA first team nessa, nessa competição, o que não é pouca coisa, né? É uma coisa monumental. Gibas, sabe a, a, o, a o que, que lidera? Não, sabe o que, que Canadá lidera na, na, na votação da, da imprensa? O quê? Qual time vai ser a maior decepção da Copa do Mundo? Caraca! E o, o foda disso é que certamente já colaram no vestiário isso, né? Se deixa para sair depois isso, beleza. beleza. Mas os caras fazem antes do jogo contra a França logo, velho. Foi pro vestiário. Dez e meio, né? Ou seja, mais de. Assim, mais do que um a cada dez jornalistas votaram no Canadá com a maior decepção. Depois vem Espanha. É muito bom para o Brasil isso, né? Se Canadá e a Espanha foram as decepções da Copa do Mundo, pô, é, porra, gostosinho. Demais, é gostosinho isso aí. Agora, também que a expectativa de muita gente é pelo número de jogadores de NBA e o Canadá seja tipo campeão, vice, né? Talvez se é. caia nas oitavas já vão falar, pô, decepção. É decepção, é. O que não é verdade, né? Aí, assim, é, é uma. O Canadá tem bons jogadores da NBA tem uma super estrela mas nunca jogou uma competição fiba de alto nível nunca jogou então acho que quem acompanha nba e só nba, NBA e não está acostumado com o mundo fiba olha os elencos e acha que o canadá vai ser uma potência quem acompanha bastante nba mas também acostuma com o mundo fiba sabe que os jogadores de nba em geral são os melhores jogadores do campeonato esse é um fato sempre é muito raro que um jogador seja mvp coisa assim Dominante, sem, ter, sem ser um jogador do NBA, ou ter passado pela NBA em algum momento, é o normal. Agora, acumular jogadores de NBA não é um resultado obrigatoriamente bem-sucedido, não é nem para os Estados Unidos, muitas vezes. Não é o atual campeão do mundo dos Estados Unidos, não é? Sequer top 4 do último Mundial dos Estados Unidos. Então, assim, o Canadá também não tem um time igual sequer ao dos Estados Unidos, que está levando agora uma, uma elite, né? Então, Acho que é um time muito bom, muito forte, que tá repleto de grandes jogadores da NBA e que certamente se impõe, né? É assim, o name drop do Canadá é impressionante, né? O, cara, o Pereira na fila, Lucas. Ele vai falar com os três jogadores da NBA pro, pro zona Mista, se ele quiser, assim. Cara, Chegando atrasado, por... né? Ele chega atrasado e o ele chega pega três. Com Scrub também, Eu Só tem um monte de cara de NBA, Eu, por exemplo, sair com o Scrub. Aí não dá, o o cara. Tem tá essa chamando bondade, velho. Cara, o cara o chama até assim... Scrub, né? cara eu tenho muitas desculpas para pedir para Dwight Powell pode ter certeza que eu vou fazer isso pessoalmente <laughs> então é um time com assim você bota ali né a rotação principal que vai ter Shaquies Alexander RJ Barrett Dylan Brooks Kelly Olenick Dwight Powell aí tem o Nick Alexander Walker vindo do banco enfim é muito jogador nba né? muito jogador nba muito bom um técnico novato ele é assistente da NBA e a primeira competição FIBA dele, isso pesa, é um técnico espanhol que nunca disputou algo relevante na FIBA como head coach e nem na NBA foi head coach, né? Então também para ele tudo é muito novo. E cara, essas coisas assim, assim, eu vou falar uma coisa bem pesada agora, mas tudo bem também, né? Eu convidei ele para dar uma entrevista pro Belgradano, ele não respondeu, então posso ser um pouco cruel com ele, se ele for bem, tratar bem o Pereira, a gente muda. Mas assim, você pega um jogo dele contra um cara igual o Nesto Garcia, que, pô, o cara vive FIBA faz sei lá quantos anos, ele elimina a gente dentro da Argentina, sabe todas as nuances de um jogo, os espaços, uma, uma malandragemzinha aqui de entender o que fazer, o que não fazer. Um cara que nunca teve nessa situação, acho que é, uma, é um problema, sabe, Lucas? Fico pensando assim que o Jordi, né? Os nossos amigos do, do KingsBR lá do, do Instagram até chamam ele de Jordiola, né? Porque eles gostam muito do, do Jordi, é um assistente lá do Kings Cara, acho que esse time fez bons jogos na preparação, mas se tem um time que inspira essa desconfiança, é o Canadá. Muita gente acha que o Canadá vai fazer uma grande competição. Pode ser que não faça. Pode ser que não faça. Guilmão, eles levaram também o Coach Borges, né? O famoso Coach Borges, né? Que deveria ter sido o sucessor do, do Nick Nurse, né? Era o próximo Nick Nurse da parada. Foi para Pacers, né? Na época que ganhou o apelido de coach Boys aí do, do Belgradão, Nate Bjorkin, né? Nate, muito mais fácil chamar de coachboard, né? Coach e boys. ele voltou a ser assistente do Toronto Raptors e agora também foi assistente do do, do Jordi. Então, assim é um também a comissão técnica de NBA, né? De, de por, um técnico de NBA, um literalmente técnico de NBA, é assistente então assim é elite da elite mesmo que tá por lá tem alguns outros nomes né é, da lista fechada que a gente já conhece né por exemplo o Trey Bell Haynes jogou aqui né no Brasil é, na Copa América Mel, né? na Copa América é. é, é aí tem, tem scrub na parada né levaram só um scrub né Gibas o que é meio perigoso né perigoso é, a gente sabe que a força do scrub é ter os dois é, Melvin Edim né Zack Easy, né? Grande carreira da né? NCAA na Europa começou bem, mas deu uma desaparecidão. É. E assim, o restante é só e Kyle Alexander, né? Também um jogador habituado do, do Canadá, mas o restante jogador de Tem um NGA, Gigante. Então. Tem um gigante. Eu é, é o... falei o Zack Easy, né? Ele é. É. é Easy, Não sei, depois é um especialista em pronúncias. Pode falar. Né? E o resto é, é time NBA, então assim, time maço, que se não for longe, esse time não tem a obrigação por. de ficar à frente do Brasil, né? Obrigação. Então, não passando né, para uma Olimpíada direta, qualquer coisa assim, é um candidato à decepção, né? É o maior candidato à decepção. E vou, tô, vou secar até o fim, vou torcer contra enquanto puder, né? É, pelo menos até o Brasil ser eliminado, eu torcerei contra o Canadá. E mas é um grande time tem tudo aqui para fazer uma grande competição de fato o que pode deter o Canadá Guilherme é a força do grupo né esse grupo que a gente está prevendo aqui e eu queria pro, pedir para o Pereira aproveitar que ele voltou agora para ele falar da força da Letônia né tem muita torcida vindo para para Jacarta do, do lado do Pereira e a gente quer reforçar essa torcida Pereira o que, que a gente pode Olhando o elenco da Letônia, o que, que a gente pode projetar aqui? Porque assim, eu conheço o Rodion Skuruk, né? Jogou na NBA um tempo, um otário de mão cheia. Davi Bertan, é um dos caras aí que mais ganha salário na NBA sem, sem jogar. É o irmão dele, né? O Dairi Bertan, que a gente bom conhece como o Bertan bom, mas não tão bom. É, o Anse Pazeniks, foi draftado tem pouco tempo pelo Philadelphia. Gigante e, também. É, não, não jogou ainda. Tem outro Curux, talvez seja o parente. Aí, que o Tima tá no elenco, não? Não, foi cortado. Não tá, cortado. Foi cortado, né? não Cortado? E, e, saiu, é. e saiu falando muito mal do técnico. É. Então, é, aí os outros já são nomes assim, bem. Que talvez o Pereira conheça, porque o bicho é um especialista em, em Letônia, né? Mas tem um Stroutings, tem um Cavar, né? que tu pode até chavar, não sei. Um Skill, um Grazulis, para fazer uma graça aí pra cima do Canadá. <laughs> Pereira, dá para confiar na Letônia como um time assim? Não, esse aqui torna esse grupo um grupo da morte porque a Letônia é forte. E se a Letônia não for forte, esse grupo aqui não é morte, não, Pedro Pereira. É, eu não acho, que é, não acho que é grupo da morte, não. Eu acho que a Letônia está tá um tanto distante do, do, do Canadá, assim, em termos de força de elenco. É, mas tem um monte de coisa que vocês já ressaltaram que vai entrar em quadra, literalmente, tipo. A forma de jogar, o estilo, tipo, como é que vai ser o, é, a adaptação dos atletas a, ao jogo FIBA e tal. E por mais que dentro da Letônia você tenha muitos jogadores que estão ali concentrados dentro é, do, do próprio centro deles, ainda é uma liga de um nível bom, tem então, uma formação bolar também. Eles fazem é, formam atletas de basquete e, com certa facilidade, né? principalmente no 3x3, para quem não, não se antenou. E mas quando você se você colocar assim individualmente tá, tá bem. Tem uma disparidade aí de nível entre eletrônico e Canadá, porém vai continuar tendo a nossa torcida. É isso. O, o outro time do grupo, ainda né, é o Líbano, um país que deve chegar nessa competição para competir ali, tentar fazer alguma graça e eventualmente. Disputar nas outras competições, vagas no pré-olímpico, etc., e cara, honestamente assim, há muito tempo não acompanho basquete libanês. que Você vê que tem uma rua muito grande aqui em Fortaleza, em área nobre que se chama República do Líbano. Cara, não sabia, mas acho que é merecido pela, pela importância que a, o povo libanês tem na cultura brasileira, né? Uma, uma, um... Muita gente libanesa veio para o Brasil, e cara, posso estar tá me equivocando, mas quase certeza. A, a Marwa é, é de descendência libanesa. Acho que, inclusive, ela é libanesa. Tu então, já é o suficiente para ter várias ruas em todo o Brasil, né, nossa amiga Marwa Agora, o que me pega absolutamente distraído dessa reflexão é que quando você abre o elenco do, do, do Líbano, você simplesmente encontra Omar Spellman, o jogador aí da, da NBA. é, Tomei muito distraído, né? O Omar Spellman é um G mais interno, assim, né? Grande glúteo. Bola de trás. Ele tá bem recurso. grande, viu? Tá Acho até grande. que ele saiu da NBA já. Ele tá muito é, grande. É, do mundo muito NBA, grande. vamos dizer assim, né? Do mundo NBA. A gente vai se lembrar dele. Lembra dele. Quem acompanhou aí o, o Memphis nos últimos tempos. Cara, nos amistosos ele tem sido assim o principal jogador. Ele mete muita bola. Ele tem um nome diferente, né? Rasula. É... Isso, Rasula. E, cara, o time do Líbano perdeu pra Universidade de Arizona. Nos amistosos. então daí você já sabe que pô, tem muito o que esperar. É. Tá de bem, arido, bem pesado de sem fato. Aaron Gordon e sem Deandre Eita, né? <risos> sem, <risos> sem o Larry Marco também. E Godala também não jogou. É <laughs> o time deles mesmo. Bem desfalcado. Bem desfalcado. O Maris Pelma está é atuando atualmente na Liga Coreana de basquete. Na NBA a última passagem dele foi pelo Golden State Warriors, meu Golden. Mas é isso, né? É o único nome que vocês vão ver em quadra, Deve fazer muitos pontos mesmo sem ter muita condição para isso. Peraí, últimos destaques aí de. Da, de Jakarta. De Jacarta? Da Jakarta? Jakarta. É, acho que é de Jakarta, né? De Jacarta. É, eu, eu tô aqui refletindo um pouco. Eu queria saber qual é a opinião de Notione sobre o Spelman jogar no Líbano. Cara, Talvez cara... me surpreendesse. <laughs> Tanto é que assim, né? Se, se a gente enfrentar o livro em alguma prévia, aí pode ser que ele se manifeste, né? Porque, é, porque se, se, a, dele... se uma árvore cai na floresta, né? E ninguém escuta, será que a árvore caiu na floresta? É isso, <laughs> mas é isso, hein? Prévia do Mundial não tem destaque final. Tem convite para vocês apoiarem o Belgrado. Não, vai Café ter no Pereira, Belgrado. não tem destaque, não? Ele não merece? Não, um o Pereira pode, né? destaque do Pereira que chama, né? Destaque de viagem. Né? Então, cafébelgrado.com.br a partir de 9 reais você tem acesso a todo o conteúdo de áudio, só até dia 31, hein? Agosto tem 31, né? Não, tem 30. Só até Tem, 30, tem. 31, tem. tem 31, velho. Você vai perder os jogos do. Sei lá, do Brasil de Vou repente. pular o um dia. Vou pular um eu dia. Eu acho que esse dia não tem jogo, velho, dia 31. Aí, velho, vem comigo. Seguinte, então, hein? É 20 re... Até o final do mês, 20 reais, 9 reais, depois, 12 23 Apoia o café Belgrado. Pereira, vou... é o último destaque de viagem. Cara, o destaque é: amanhã a gente vai lá conhecer o, o Dom, né? A Indonésia Dom, eu acho que é o nome. Fala, que é um ginásio imenso. Tô, tô bem curioso pra ver. Assim que eu tiver lá, eu vou. Devo conseguir um chip amanhã daqui da telefonia local para eu poder mostrar e não ficar dependendo só do, do Wi-Fi, apesar de que a gente já teve uma prova aqui que a, a internet, pelo menos aqui onde eu estou, não, não é das melhores. Mas vamos com o que tem e vamos ficar curiosos aí para ver quais, quem é que nós teremos a oportunidade de, de abordar e trazer algum conteúdo legal aqui, pro, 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 tanto para a parte. É, vamos ver se a gente consegue, inclusive, conteúdo para os assinantes do Belgradão. Excelente, que homem. Esse foi Pereira, hein? Direto de Jacata. Em breve a gente volta. Fiquem atento. Teve conteúdo especial hoje, falamos com o Tim Soares, pivô da seleção brasileira. Também nos próximos, acho que hoje ainda, né? Nos seus ouvidos aí. Valeu? Forte Apoio abraço. o café Belgrado, hein?